Tem um cara aí do canal, que tem um canal no YouTube, é o Mentiroso, tá passando vergonha. Vai sair mais vídeo aí. O Anderson lá do Anderson System, tá fazendo os vídeos em bom aí, pra vocês verem como é que ele é mentiroso. Tá? Vai testar a potência, a saída lá do GTR. Fala, galera, mas esse vídeo não é esse, não. Galera, eu tô pra falar aqui pra vocês o vídeo que eu venho fazer aqui hoje. É pra falar pra vocês o seguinte. 9530, o melhor mini system da LG. Tá? Na minha opinião, o melhor mini system LG. Ah, Saul, por quê? Porque é um mini system que tem potência, tem volume, tem um grave macio, tá? 9530, macio com SPL, com pressão misto, toca pra frente, toca em lugar aberto, toca em lugar fechado. Tem 5 vias, tá, galera? Olha lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, tá? O único mini system da LG que tem 5 vias. Eu desconheço outro, tá? Se eu não estiver esquecendo de algum, é o único. O mini system é muito bem elaborado. Nada a reclamar, tá? Mini system tem Bluetooth. Aqui, galera, muito bom, mas é um som macio. É isso que eu venho explicando, que tem muita gente que não entende. Esse é um som macio. Esse é um som misto. Esse som é para ouvir dentro de casa, maravilhoso. Porém, aqui tem um pouco mais de potência, tá? Consegue tocar um grave de ataque melhor do que aqui, tá? E querendo ou não, aqui é 1580, né, RMS? Aqui é 1800. Dá 220, né? Acho que é isso mesmo. 220 watts de diferença. Aí você fala assim, é pouco. Mas, galera, dá uma diferençazinha boa assim, tá? Então agora eu tô falando pra vocês com toda a certeza do mundo. Então aqui, galera, é um som muito agradável, muito mais agradável que 9940, do que 9960, do que CK, tá? É um aparelho muito bom em seu custo-benefício também. Então, acabei de crer, galera. Vou soltar para vocês aqui a montagem. E vocês vão ver, tá? Como a diferença de um para o outro. E o porquê que o 9530 é um aparelho... É o melhor aparelho da LG. Tá? Na minha opinião. Tá? Ah, vai ter gente aí que... Ah, tá. Mas o outro do fulano de tal toca mais. Beleza, toca mais. Mas eu quero ver tocar com essa qualidade do 9530. Tá? Um aparelho muito macio, tá? Muito gostoso de ouvir. Médios agudos, nem se fala. Então, é um aparelho bom. Vou estar fazendo duelo com essa música no volume 20, tá? Com bass blast ativo, todos dois. E vocês vão ver a diferença aí. Beleza, galera? Vamos lá, então. Soltar a música aqui. KSM 1506, hein? É chegado o momento da grande atração. Aê! O maracujá de gaveta aí que entrou com todo mundo aí no YouTube e só foi escrachado. Tentou com o Davi, se deu mal. Tentou com a Armada, tomou na tampa. Tentou com o Anderson escrachou. Tentou com o seu canal do Elis, não deu certo. Agora tá tentando com o mais brabo do YouTube, vem do System. Vai ser esculachado, meu irmão. Acabou essa e vê se me respeita. Senhoras e meus senhores, é chegado o momento da grande atração. Aê, o maracujá de gaveta aí que entrou com todo mundo aí no YouTube e só foi escrachado. Olha esse aí. Tentou com o Davi, se deu mal. Tentou com a Armada, tomou na cama.
e vê se me respeita. Deu pra vocês perceberem a diferença? Espero que sim, tá? Então tá eleito aqui, na minha opinião, o 9530, custo-benefício, é o aparelho mais perfeito da LG. Então, pra te dizer que se esse aparelho aqui tivesse o sub de 15, tá? E um pouquinho ali de mais potência na central, que ele marca 1800, né? Não ia ter MNCs pra tocar bonito e mais forte que ele, não. Beleza, galera? Então, pra mim, esse aqui é um projeto exclusivo, tá, da LG. Quem não teve, tem que ter esse som. Tem que ter para conhecer. Porque o som é muito top. Muito top. Sem demagogia, galera. Muito top, tá? É por isso que é o segundo que eu tenho. Tá? Vendi um, comprei esse de novo. E é difícil sair da minha mão, tá? Já me ofereceram 2,5 nesse aparelho e eu não peguei. Tá ok? Forte abraço. Valeu.